Vamos embora pro forró, vamos já! Nossa pisada ao vivo para meu querido Baleia na rede parceria. Esmalte Eletro com Maria Natália Inácio. Leguste, o melhor rodízio de Fortaleza. Esse eu indico, esse eu recomendo. RB Gráfica também dá comida no forró. A gente quando se apaixona não quer nem saber. Só pensa que vai ser feliz e nunca vai sofrer. Porque a pessoa não deixa nem o que quer ser apaixonada. Fica maria sentada com a junta. Oi, beleza, é isso aí. A gente agradece a todos. Estão marcando presença aqui conosco. Nossa 11ª Feira da Agricultura Familiar, realizada pelo Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Freixeirinha. Nossa, agradecendo a presença aí do nosso amigo Bartião, né? Bartião que morava na Rua da Palha. O homem agora mora na cidade. Beleza, dona Benedita, seu Laurindo. Cadê o seu Laurindo, dona Benedita? O homem ficou fazendo as coisas em casa, né? Hoje as... Pronto. Ah, rapaz, o homem tá de repouso. Pronto, beleza. Olha só, avisar o pessoal que estão marcando presença aqui conosco, né? O pessoal que vão ficar com a gente, que possa estar assinando a lista de presença, que tá aqui no Berô, aqui na sede do sindicato, aqui dentro do sindicato, certo? Pessoal que possa... está assinando a lista de presença para que você possa estar concorrendo a vários prêmios surpresa. São muitos prêmios, né? O saco ali tá cheio de prêmio, rapaz, só para sortear para vocês. Olha, daqui a pouquinho vamos fazer a abertura oficial. Nosso amigo Nute já tá com o teclado aí preparado, rapaz. O homem é bom no fole. Vamos pedir aqui pro Nute já ir se preparando. E o pessoal aí do atendimento básico de saúde, né? Já vão se organizando, já iniciou aqui o atendimento básico, né? Aqueles exames básicos de saúde, você pode se dirigir aqui do nosso lado esquerdo para que você possa fazer esses exames básicos de saúde grátis, né? Tudo aí patrocinado pelo Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Agradecer a presença da professora Dilene, né? Professora Dilene, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, e toda a turma, né? Marcando presença, os alunos, registrando aí e também registrando aí os produtos da nossa feira. Um dos produtos aí novo da nossa feira é o Junso, né? Professora Dilene está conferindo aí o Junso, é muito bom, né? Confira aí com o nosso amigo Antônio, da comunidade de Pavão, que está trazendo Junso, né? Junso, o nome é esse mesmo, né? Junso, é muito bom, muito gostoso. Eu já comi já hoje, já um pouquinho, né? Olha só, nosso amigo Nute já está preparado aqui, nosso amigo Raimundo Adalto, né? Já, rapaz, o homem trouxe muito milho verde, já acabou o milho, já, Raimundo? Ainda tem, né? Ainda tem milho verde, ainda tem. Cadê seu França, rapaz? Seu França da Oiticica, o homem das galinhas e dos ovos, caipira. Já acabou os ovos, já vendeu os ovos, né? Ovo da galinha, né, rapaz? Ovo de galinha caipira. Aí com o seu França da comunidade de Oiticica e galinha caipira. As galinhas não tem mais, já levaram, já compraram. Muito bom. Olha só. Então, nosso amigo Nute já tá no ponto aí. Vamos curtir aí um pouquinho de aí no shot, né? Um shotzinho aí. Pronto. E logo após a gente faz a abertura oficial. Beleza, nosso amigo Moisés aí do Projeto Paulo Freire, já registrando aí, e toda a equipe do Projeto Paulo Freire, marcando presença aqui conosco na nossa 11ª Feira da Agricultura Familiar, realizada pelo Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Freixeirinha.